Salve rapaziada, começa mais um vídeo no canal de cinema. Bora pro vídeo, vamos lá, não? Eu tô aqui, eu vou botar o som no G2 hoje, né? Bora de marcha. Isso aí aqui. Pronto. Luzona tá bem, tá escuro. Deixa eu ligar mais assim normalmente. Aí. De lado aqui, senão é foda. Não tem jeito. Agora aqui, né? Vou cobrar a minha mão espaceira. Esse cara aqui, velho. Só vou esperar aqui. Já era. Deixa eu abrir o porta-malas aqui pra. A hora que eu coisar vai ficar bem aqui assim, ó. Eu acho que eu vou botar no banco de trás melhor. Botar ali naquele banco de trás ali, melhor, né? Eu gosto demais. Prontinho, já botei no banco de trás ali, né? Botei no chão do banco de trás, então, tipo, né, mano? Aqui ficou um bom espaço, né? Então, eu vou trabalhar hoje, né? Essa vez não tá aqui porque o chefe parece que vai vender e aí o filho dele também viajou com ela hoje. Mas ele disse que tá precisando pegar outro carro melhor, mano. Então, né? Eita, bora entrar aqui, já vou. Aí, família, já era. Já. Vamos embora. Amanhã, família, amanhã não sei que hora. Tá montando a ação nele, né? Um V2 aqui, né? Aí, ó. Dois enquadrados aí. Aí já. Aí, ó. Selinho aqui. Selinho aqui é top. Deixa eu dormir, amanhã nós pegamos uma montar. Amanhã não vou trabalhar, então bora de. Espero que dê tudo certo, né? Vou botar só, não sei se eu vou na oficina, sei lá. Pronto, amanhã já, filho. Bora de marcha agora. Tirar o giz aqui, né? Não dá né? Você é louco. Vou lá levar pra botar o som. Eu liguei, né? Pode marcha. O gostinho do bicho tá até bom ainda. Fica rodando, caralho. Pronto. Pegamos aqui. Vamos fazer a revisão aqui. Eu vou botar a bateria aqui, como eu não sei botar esse bagulho ainda. E aí, mano. Acho que vou montar em casa o carro, tá ligado? Então vou deixar aqui pra ele fazer aquela revisãozinha básica, né? Que de livro lá. Agora lá trabalhar e, né? Bora de marcha. Aí, já voltei. Voltei cedo hoje, né? Falei que nem ia trabalhar, mas só fui lá resolver alguns papéis pra mim. Entrega não estão podendo fazer agora, né? Como não tem os carros pra fazer as entregas, aí fica complicado, né? Pegar um cartão assim. Aqui no escuro também esse vídeo.
Aí, tá cheio. Vamos falar aqui. Deixar aqui fora aí. Abre as portas aqui. Pra nós. Aí. Eu tirei do porta-mala. Tá voltando aqui, já volto. Aí, família, aproveitei e tirei os vinhos já pra nós dar uma olhadinha no motor. Entendeu como é que os vinhos ficou, família, ó. O bichão ficou brabo, viu, ó. Credo. Vou botar uma musiquinha aqui. Ó, aqui, ó. Credo. Dobrei meu joelho e fiz um pedido. Toda manhã é recomeço meu. Suba com o balanço, ele rema comigo. Só Deus e eu. Me deu direção quando eu tava perdido. Na dificuldade ele me acolheu. És a calmaria do seu filho aflito. Ele te escolheu. Que ele cresça e apareça. Sempre divido a eu. Não importa a sua crença. Paz e amor pros teus.